pra grampear que mulher é mais delicada. Vocês viram, gente? Que abuso? Meu Deus. Vamos lá, grampeia aí pra nós ver. Aqui a gente deu uma dobradinha, né, ó, na beirada, pra gente fazer o acabamento, né? E agora a gente vem com o grampeador e vai grampeando aqui, ó. A gente já fez umas grampeação pra segurar e agora mais um reforço.